Usará a palavra a conselheira local para a igualdade, doutora Alba Barbosa. Boa tarde a todas e a todos, usando uma linguagem inclusiva, acho que devo fazer desta forma. As minhas primeiras palavras são de agradecimento, naturalmente, para o Sr. Presidente da Câmara, pelo convite que me foi dirigido para estar aqui presente, pela oportunidade que me deu de estar aqui juntamente convosco e podermos partilhar e refletir sobre um conjunto de ideias, de práticas, de questões relacionadas com a igualdade, que é uma questão de importância fundamental para a comunidade. E são palavras de agradecimento, mas também palavras de felicitação por mais uma iniciativa desta natureza, de mérito desta iniciativa, e de reconhecimento também por todo o trabalho que tem sido desenvolvido por este município, de que são exemplo vivo estas iniciativas, esta e outras, e que são exemplo vivo também aquele quadro que a senhora vereadora exibiu e muito bem, que realmente todos nos orgulhamos do município de Amarante ter recebido uma menção honrosa do facto de ter esta intervenção e ter esta preocupação no que diz respeito à promoção e ao desenvolvimento das iniciativas da igualdade. Nós sabemos que a igualdade é um dever, a promoção da igualdade é um dever fundamental do Estado. E sabemos que é a forma de maturidade da democracia, mas também sabemos que os municípios têm um papel decisivo na promoção das políticas públicas da igualdade. Desde logo porque os municípios conhecem bem os territórios, estão próximos das suas populações, conhecem as suas necessidades, as suas expectativas, a cultura identitária, conhecem tudo e, portanto, estarão mais habilitados, pela proximidade, a dar respostas também mais ajustadas e também mais às necessidades das populações. E nós, como já disse no início, de facto, o município tem mostrado uma preocupação visível e tem tomado como base de ação, como estrutura de ação, todo um conjunto de iniciativas que realmente, de sensibilização e de consciencialização, que têm sido da maior importância. E o exemplo que nós temos aqui é que temos esta sala cheia e, portanto, significa que realmente houve todo um conjunto de trabalho de grande mérito, que foi de mobilizar todas as entidades públicas e privadas, as escolas, todas as pessoas com mais ou menos idade, e fico particularmente sensibilizada quando vejo aqui um conjunto de crianças a assistir a esta iniciativa. Portanto, é sinal de que a mensagem já está a passar, já começou a passar, e é importante que a mensagem também continue a passar e comece desde logo, no momento em que as crianças estão na fase de desenvolvimento. Acho isso particularmente interessante. Gostei muito de assistir a esta, foi a primeira vez, e sinceramente fiquei sensibilizada por assistir a esta situação. Mas pronto, cá estou mais uma vez, já ouvi tantas vezes falar sobre igualdade, e estou aqui mais uma vez para falarmos de igual para igual, não é? Que é o tema da campanha, que é um tema, realmente é um tema feliz, o título é um título feliz. E portanto, nós quando falamos de igualdade, quase que é impensável falarmos de igualdade sem falarmos na matriz legislativa fundamental, que é a nossa Constituição da República, que fala no artigo 13º, que é, toda a gente sabe de cor o que diz, e também é impensável falar de igualdade sem falarmos da Declaração Universal dos Direitos do Homem. A Declaração Universal dos Direitos do Homem, que foi proclamada já em 1948, isto é muito importante, em 1948, na Assembleia Geral das Nações Unidas, começa no primeiro artigo, é uma mensagem muito simples, mas grandiosa, que diz isto: todos os seres humanos nascem livres e iguais em dignidade e direitos. Dotados de razão e de consciência, devem agir uns para com os outros em espírito de fraternidade. Ora, passadas estas décadas, sob a data em que foi proclamada a Declaração Universal, estas palavras ainda fazem eco na nossa consciência. Na nossa consciência individual e na nossa consciência coletiva. São palavras que continuam vivas dentro de nós e que têm que continuar. E transportam-nos para dois aspectos muito importantes. Fazem-nos pensar em dois aspectos muito importantes. O primeiro é sobre aquilo que é a verdadeira essência da igualdade, aquilo que é a verdadeira dimensão da igualdade, aquilo que se prende com aquilo que nós somos, quem é que nós somos, para onde vamos e o que é que nos une nesse projeto.
E depois também nos transporta, nos obriga a refletir sobre um conjunto de situações que estão relacionadas com a evolução daquilo que foi o pensamento humano ao longo dos anos, no domínio da filosofia, da ciência, da cultura, da educação, do meio social, portanto, isso é que é importante. No que diz respeito ao primeiro aspecto da questão daquilo que é que nós somos, quem é que nós somos, o que é que vamos, o que é que realmente nos une nessa ideia. Se nós pensarmos bem, todos nós temos um ideal de humanidade, todos nós desejamos um futuro para nós, para os nossos amigos, para a nossa família, para a comunidade em geral. Portanto, nós todos temos um sentido de humanidade interessante e positivo. É certo que nós todos temos sonhos, todos temos paixões, todos temos projetos, ideias e tal, mas nós todos temos histórias diferentes. Ou seja, nós todos temos diferenças. Nós somos todos iguais, como dizia a Declaração Universal, mas de facto somos todos diferentes nas nossas expectativas, nas nossas necessidades, nas nossas relações, nas nossas particularidades individuais. E eu acho que a essência da igualdade está exatamente naquilo que nós temos que fazer, que é aceitar e lidarmos com este tipo de diferenças, que é o respeito. Eu acho que a base fundamental, o princípio fundamental da questão da igualdade como ideal de justiça é exatamente o respeito. Qualquer relação, seja ela de natureza social, seja ela de natureza conjugal, seja ela de natureza laboral, se não tiver na base o respeito, a lealdade, a confiança, não subsiste. Portanto, eu acho que nós temos que assentar esta ideia de que temos que aceitar as diferenças do outro, a forma de pensar do outro. Temos que fazer as cedências que é necessário fazer quando é para conseguir interpretar e aceitar as fraquezas e os erros do outro, muitas vezes, que nós também, todos nós, fraquejamos. E temos que saber lidar desta forma humilde, mas também sem nos degradar, obviamente, aceitar, humildemente, sem nos degradar, mas com uma capacidade enorme de aceitação, de resistência e tolerância. Porque, de facto, se nós pensarmos bem, a igualdade, o que é a igualdade no íntimo? É uma forma de sentir, de estar, um princípio que nós temos que ter. E começa logo, e tem a ver com a educação, tem a ver com os nossos valores, tem a ver com aquilo que é a cidadania. E começa logo no início da nossa vida, logo no início que nós começamos a desenvolver a nossa personalidade, nós começamos a criar desde logo os nossos conceitos. Por isso é que eu digo que nós somos todos iguais, mas nós temos formas diferentes de ver as coisas. Curiosamente, eu vou contar uma coisa que só para dar um exemplo. Aqui há dias, aconteceu uma coisa muito engraçada comigo. Foi o seguinte, eu comprei um cato, que achei engraçado, que dizia que era o cato do dragão. E eu vi aquilo, parecia uma serpente, assim, toda ensarilhada. Nunca não conhecia, sinceramente. E cheguei a casa e disse para a minha filha, olha, eu ando a ver o meu cato. E a minha filha olhou para aquilo e disse-me assim, ai, que giro, parece um cérebro. E eu assim, um cérebro? Realmente parece um cérebro? E eu olhava para aquilo e parecia umas serpentes assim todas enroladas. E disse, curioso, é que nós temos realmente formas diferentes de ver as coisas. Eu se calhar estou com os meus valores alterados. E ela não está mais habituada a ver cérebros, se olhou para aquilo e achou que era um cérebro. E eu não vi o cérebro, curiosamente. Portanto, nós temos formas diferentes, mas depois de olhar mais atentamente, realmente vi que aquilo também tem a configuração do cérebro. E que pode ser visto no cérebro. Portanto, nós temos é que muitas vezes parar e olhar atentamente e ver com mais profundidade. Portanto, isto de forma muito geral, para eu também não estar aqui a amassar-vos sempre com estes conceitos, que isto já chega e depois realmente da intervenção do Sr. Presidente, da Sra. Vereadora e depois de tudo o que foi ali exposto, né, que costuma-se dizer que uma imagem vale mais que mil palavras, portanto parece que já o meu discurso não tem grande já é só mesmo para reforçar aqui um aspecto ou outro daqui, porque realmente foi muito expressivo tudo aquilo que aqui foi ali exposto.
Mas ainda pegando naquilo que eu estava a falar em relação à Declaração Universal dos Direitos do Homem, dos Direitos Humanos, digamos que também, se nós for, foi em 1948 que aquilo que foi lá que foi clamado, mas isto transporta-nos para nós avaliarmos aquilo que nós já conseguimos desde há milénios. Nós só estamos a pensarmos bem. Há mais de 2000 anos já os nossos filósofos, o Platão, o Sócrates, e falavam da igualdade. Eles já falavam da igualdade. Portanto, isto é uma questão de fundo importante para a nossa sociedade, a questão da igualdade. E se nós formos a ver, nós analisarmos bem, nós já percorremos um caminho extraordinário, nós conseguimos conquistas do melhor que há na nossa sociedade. Nós já conseguimos, nós aqui há uns anos atrás, basta ver agora aquilo que é o papel da mulher na atualidade. Nós há uns anos atrás, as mulheres não podiam votar sem o consentimento do marido. As mulheres não podiam viajar sem o consentimento do marido. As mulheres não entravam, estavam-lhe vedado o acesso à magistratura há 40 anos atrás. Então, não foi assim há muito tempo, foi há 40 anos atrás. E nós virmos agora o que é que isto acontece. As mulheres dominam essas áreas profissionais todas, quase todas, não é? Quer dizer, não, isto é que é verdade. Portanto, como é que isto evoluiu? E se nós analisarmos perfeitamente, há uns anos atrás era impensável uma mulher estar à frente de uma organização. E nós agora vemos hoje os três maiores grupos financeiros do país entregues a mulheres. Temos a Sonae, temos a Semapa e temos o Grupo Amorim, que estão entregues a mulheres. Portanto, isto significa que já nós percorremos um grande caminho, já conseguimos grandes conquistas, nós já conseguimos. E nós mesmo a nível legislativo, o que é que nós já conseguimos? Nós já vamos no quinto plano para a igualdade, quer dizer que já houve cinco planos anteriores, já as coisas evoluíram para melhor. Já vamos para o quinto plano para no combate à violência doméstica. Nós temos a lei da paridade, da parentalidade, que é uma coisa extraordinária, que permite às pessoas conciliar, dar condições às pessoas poderem conciliar a vida pessoal com a vida laboral, com o trabalho. Nós recentemente, entrou em vigor agora em janeiro de 2018, aquela lei que estabelece ou que fixa cotas para as mulheres nos conselhos de administração das empresas cotadas na Bolsa. Mais uma vantagem, mais um passo em frente. E, portanto, tudo isso são um conjunto de coisas que nos orgulham, que nos deixam, que nos podem achar orgulhosos, porque, de facto, vale a pena lutar, vale a pena prosseguir, nós não devemos desistir, devemos denunciar. É evidente que nós, ainda há muitas coisas que nós não devemos sentir assim tanto orgulho, obviamente, não é? Porque o sistema ainda apresenta muitas fragilidades. E nós, porque nós muitas vezes abrimos as notícias e aquilo é só crimes escabrosos que foram cometidos no seio da vida familiar. E não tem só a ver, a violência doméstica não é propriamente uma coisa que aconteça só nas famílias com menos condições financeiras. A violência doméstica e os maus tratos e a repressão e tudo mais, não, é o abandono dos idosos, dos deficientes, das crianças, não é propriamente um assunto que diga respeito só a classes sociais menos desfavorecidas. Portanto, de facto, isto significa que já há muita. Pronto, e vemos, e também há pouco tempo se falava de decisões inquinadas com preconceitos que já nem parecem no século que estamos, mas enfim, acontece e nós temos que. É uma realidade que nós temos que enfrentar. Pronto, de facto, nós já percorremos. Obrigada. De facto, nós já percorremos um longo caminho, já conseguimos um enorme progresso, as nossas lutas não foram em vão. Chegámos a este estado porque houve muitas pessoas que lutaram, pessoas corajosas, que não desistiram, algumas até arriscaram com a própria vida para conseguir, e estaria aqui a tarde inteira a dar exemplos de pessoas extraordinárias, lutadoras, económicas, que não conseguiram. Tá?
E portanto, já me estão aqui a dizer que para eu, que já estão a passar a minha hora, eu costumo dizer, agora quando a doutora Ruth me disse que eu tinha pouquinho tempo para falar, eu disse sempre, doutora, não sei como é que vai acontecer isto, porque isto é como quando uma pessoa começa a escrever uma carta. Começa a escrever, depois entusiasma-se, quando ela fala com o coração, depois nunca mais para. Pronto, mas eu vou parar. Eu vou já parar. No fundo, basicamente, o que eu vos quero dizer é que, de facto, vale a pena continuarmos a denunciar, a não silenciar aquilo que nós vemos que está errado. É um dever de cidadania, já aqui falámos. E há uma coisa que eu acho muito importante, vou terminar já nesta forma. Nós devemos merecer aquilo que desejamos. Ou seja, deixe-me esta reflexão. Há bocado eu tinha dito que nós desejamos todos um mundo melhor, uma sociedade mais equilibrada, mais justa, mais equitativa. Mas nós devemos merecer essa sociedade. Ou seja, nós devemos lutar, nós devemos intervir, nós devemos continuar a acreditar e, portanto, para que realmente consigamos obter esse estado perfeito, ou pelo menos próximo do perfeito, para que estejamos todos felizes e contentes e sejamos todos, podemos falar todos de realmente igualdade. Eu tinha muito mais coisas para dizer, mas muitas vezes o que fica por dizer é também é interessante, porque as pessoas ficam a pensar na próxima, pode ser que seja melhor. Está bem? E isso é muito. Assistiremos agora à projeção do vídeo Envelhecimento com o nome Solidão, elaborado também no âmbito da rede social, protagonizado pelas alunas Sofia Machado, Mariana Magalhães e Samantha Ferreira e as atrizes da Associação Emília da Conceição Bado. Os realizadores são os alunos do curso de Comunicação e Produção Multimédia do Colégio de São Lourenço. Quando pergunto, ninguém responde. Quando procuro, ninguém aparece. Quando peço, ninguém dá. Quando choro, ninguém vê. Quando espero, ninguém vem. Quando preciso, ninguém ajuda. Quando sonho, a realidade acorda. Ouviremos agora a Sofia Machado e a Raquel Miranda, alunos do Colégio de São Gonçalo. Boa tarde a todos. É que agradecemos muito por estar aqui hoje presente e pelo convite que nos foi feito. É com muita honra também que aceitamos este desafio, tanto da rede social como do município de Amarante. Foi para nós um momento muito tocante, muito prazeroso, realizar este spot publicitário para um tema muito importante, que é o abandono, a solidão dos idosos. Tanto eu como o meu grupo estamos muito gratos. Tocou-nos muito no coração e esperamos realizar mais coisas como estas, porque foi um momento sem dúvida que recebemos muito mais que aquilo que demos. Obrigada a todos. Boa tarde a todos. Relativamente ao meu grupo, acho que tiro as palavras à Sofia, foi uma experiência fantástica. Principalmente que foi o primeiro vídeo, termos feito a ligação entre idosos e crianças. Acho que esta ligação é muito importante, principalmente para as gerações de agora e para as gerações futuras, tentarem perceber o problema que é o envelhecimento e o abandono dos idosos. Acho que saímos de lá com uma aprendizagem totalmente diferente e com histórias para contar e para contarmos aos nossos filhos e para os sensibilizar e para eles e nós não fazermos o mesmo e não abandonarmos quem sempre esteve lá para nós. Obrigada aos professores e estas associações que fizeram com que
estes spots pudessem ser realizados, mas sobretudo para nós termos histórias para contar no futuro e para sermos melhores. Queremos também agradecer tanto o meu grupo como o grupo da Raquel às professoras Susana e Vera Carvalho pelo apoio que sempre nos dão e por estarem sempre lá para nós. Muito obrigada, professora.